Get ready! Fight! サシズ。サンには効かぬぞ。近くにいる。
Morri. Sua missão foi longe demais, velho. Você vai me tocar um bom especial? Aham. Vegeta nem lutou. Vegeta ficou lá, ó. Vai, Kakaroto, mata ele. Vegeta com... Ah, não vou matar esse... Vou lutar com esse verme. Você fica apertando o botão aleatório, mano. Você tem que ficar comigo. Minha vez. Tá. Ai. Regacei você. Next. Bem. Isso. Sempre dá um golpe vivo. Você vai ter que voltar. Você vai ter que lutar. まあまあだね。
Bate, não dá dano. Tem que dar combo. Esqueceu que seu especial é rápido.
escolher. Aí morreu, morreu, morreu. É mais um combate interessante. Será? Será que você sempre vem pra cima? Sim. Eu peguei na brecha.